É verdade o que Gildo de Freitas diz? Homem feio sem coragem não merece mulher bonita? É verdade, Gildo de Freitas aí foi um grande artista do nosso estado, né? E daí nós resolvemos trazer aí o Gildo e o Teixeirinha, foram dois grandes artistas que se enfrentavam através das músicas, né? E poucos conhecem a história deles junto, que é muito grande, muita gente conhece separado. Então o Enart nunca tinha visto os dois gaúchos no mesmo local, então a gente resolveu trazer para mostrar para o povo do Rio Grande do Sul e o povo nacional aí conhecer um pouco mais esses dois grandes artistas. Brenda, muita emoção pisar nesse palco da vida representando Mary Terezinha, Teixeirinha, Gildo de Freitas e a Pérola das Colônias, Caxias do Sul. Sempre é uma grande emoção, a gente já participa do Enart há 7 anos e trazer eles aqui para o palco junto com nós, assim, é uma emoção grande, são artistas que construíram a cultura do Rio Grande do Sul, então assim, é sempre uma grande honra estar aqui representando eles mais ainda. O que nós podemos dizer a todos aqueles que estão nos assistindo? Olhem só, está nos assistindo Sorriso, Mato Grosso, Rio de Janeiro, todos saudosos do Rio Grande do Sul. Vocês cantaram Teixeirinha, Gildo de Freitas, lembraram a discografia, a trova. O que a gente vai dizer para eles que estão lá nos assistindo através da TV Tradição? Olha, em primeiro lugar, a gente espera que eles tenham gostado da nossa proposta. Como eu disse, a gente procurou trazer os dois artistas para mostrar para o país. Eu sei que até a gente fora do país assiste, né? E desconhece algumas vezes a história desses dois gaúchos junto. Então, contar um pouquinho mais, espero que todos estejam gostados. Se Deus quiser, se tudo der certo, amanhã a gente traz mais um pouquinho deles, se Deus permitir. Brenda, vamos agradecê-los por estarem conosco aqui na TV Tradição. Sim. Muito obrigada por todos que assistem a TV Tradição e gostam da nossa cultura e admiram. E espero que vocês tenham mais curiosidade o ano que vem e estejam aqui sentindo essa energia que o público da Enart traz. Muito obrigada. Nós vamos agradecer a Caxias do Sul, a 25ª região tradicionalista, Pérola das Colônias, e desejar que vocês estejam conosco amanhã. E mais uma vez, um abraço ao Rio de Janeiro, ao Sorriso, ao Mato Grosso.